Eu me chamo Rafaela, eu tenho 20 anos, eu mudei para Israel fazem 3 anos e no dia 6 de outubro de 2023 eu resolvi ir para uma festa com o meu então namorado. Nós fomos juntos com a intenção apenas de nos divertirmos e de curtirmos a noite. Chegamos na festa, uma noite muito bonita, um lugar muito bonito, com pessoas muito receptivas amorosas e carinhosas. E assim passamos a noite. Quando, quando o horário já era 6, seis, seis e meia da manhã, nós começamos a ver muitos mísseis no céu. É, nós nos preocupamos um pouco, demos uma volta na região da festa. E lá a gente entendeu que não tinha um lugar protegido para ninguém. Então eu e o Hanani, que era então meu namorado, é, resolvemos ir procurar um bunker, um lugar seguro. Saímos da festa, encontramos é, o Rafael, é, onde estavam as barracas para pegar as nossas coisas. Saímos da região da festa e então começamos a ir em direção a Reim, que é uma cidade no sul do país. Quando chegamos lá, tudo estava bem. A gente achou que, pensamos que a gente estava protegido. É, não estávamos muito preocupados, porque como a gente mora em Israel Está acostumado e a gente sabe como lidar com esse tipo de situação. Chegamos no bunker, num bunker de estrada, que é um lugar bem pequeno, não existe nem porta, é apenas um lugar para os carros poderem pararem, descer quando, se por algum acaso, tem mísseis para a gente poder entrar dentro do bunker. Chegamos lá, sentamos nós três, é... ficamos lá um tempo, quando começaram a entrar muitas outras pessoas que também estavam na festa dentro desse bunker. Nos tornamos 40 pessoas dentro de um lugar extremamente apertado. Ficamos lá, nos tranquilizamos e pensamos que os, o nosso problema dos mísseis já tinha passado, pois estávamos num lugar seguro. Quando de repente começamos a ouvir tiros do lado de fora do bunker. É, esses tiros vinham do grupo terrorista Hamas que estavam fazendo um ataque em Israel no mesmo dia nós não tínhamos noção das proporções do que estava acontecendo estávamos apenas vivendo aquele momento é, o Hamas chegou até o nosso bunker eles atiraram bombas de gás bom, é, granadas é, entraram no bunker e atiraram em todo mundo que estava vivo em todo mundo que se mexia eles jogaram coquetéis molotov eles fizeram uma fogueira no lugar da porta onde queimaram pessoas vivas é, eles sequestraram um menino que estava do meu lado, sequestraram uma outra menina que estava do meu lado, onde os terroristas a estupraram e depois queimaram ela viva. O dia 7 de outubro foi o maior trauma da minha vida e foi o dia mais escuro de toda a minha vida. Lá naquele local eu perdi o Hanani, que é era a pessoa que eu mais amava nesse planeta, é, uma das. E. Eu nunca vou esquecer nada do que aconteceu lá. Eu nunca vou esquecer do ódio que eu senti naquele dia. Eu lembro que eu estava sentada, não tinha como me defender porque nenhum de nós vim, viemos para uma festa armados. E eu lembro que eu não tinha mais como fugir dali, eu não tinha mais o que fazer. Eu apenas esperei e rezei para Deus me levar o quanto mais rápido, porque ficar sem ar por cinco horas dentro de um lugar extremamente apertado é muito difícil. Esperei lá, ouvi gritos, risadas. O Hamas entrava dentro do nosso bunker, atirava nas pessoas e ria na nossa cara, e gritava na nossa cara, e comemorava na nossa cara. Isso não é um grupo de defesa, isso é um grupo de terrorismo. É... Depois de todo o trauma, depois de toda a situação, nós éramos 40. Dentro dos 40, apenas 10 saíram vivos, mais dois outros meninos que estavam do lado de fora. Encontrei o Hanani no estado que ele estava, é, vi as pessoas no estado dificílimo que elas se encontravam e, por sorte, saí viva, porque eu estava escondida debaixo de corpos por cinco horas seguidas, apenas rezando para ir embora mais rápido. Israel vem me ajudando com todo o processo de cura, com todo o processo de medicação, de tratamento, de psicólogos. É, eu recebo todo o apoio que eu preciso aqui. É, e me entristece muito saber que o país onde eu nasci, o país onde eu chamo de casa, se encontra nessa situação. Numa situação onde o governo compara as atitudes de Israel com o Holocausto. Onde Israel, que dá oportunidade para tantos árabes e quantas pessoas que moram em Gaza a trabalhar, a estudar, a viverem aqui em paz com o povo judeu, com o povo israelense. Aqui as pessoas convivem umas com as outras, então não tem como se chamar disso um genocídio. Um genocídio seria se estivéssemos boicotando empresas palestinas, um genocídio seria se estivéssemos agora indo contra um povo, genocídio seria se a população tivesse diminuído significativamente, sendo que na verdade ela quintuplicou nos últimos anos. Israel faz de tudo para proteger os cidadãos de Gaza, inclusive perde muito dos próprios soldados para que não tenham casualidades a mais, é, Israel demorou também um certo tempo para invadir Gaza porque queriam proteger os cidadãos. Me entristece muito ser uma brasileira judia que veio para Israel, me mudei para cá, onde toda a minha família estava no holocausto, a família dos meus avós estavam todo mundo na Polônia, foram todos assassinados por nazistas. E eu fui fazer um passeio na Polônia para ver o que realmente aconteceu. E toda a minha família fugiu da Polônia para ir para o Brasil, pois lá era um lugar seguro, pois lá era o lugar da casa deles. Lá eles não seriam perseguidos e massacrados só por serem judeus. Então, realmente, é uma situação muito complicada saber que eu, brasileira, não posso voltar agora para o meu próprio país por conta do perigo de ser judia e estar num país onde tem muito antissemitismo onde a representação do país faz comentários antissemitas, onde o governo compara o que Israel faz com Hitler, não apenas difamando o antissemitismo, mas também é, desrespeitando a memória de 6 milhões de judeus que morreram no Holocausto, de 6 milhões de judeus que foram assassinados brutalmente por causa de um representante. É... Continuo com os meus tratamentos. Israel me dá todo o apoio que precisa. O Brasil, o governo brasileiro, em nenhum momento entrou em contato comigo, com Rafael Zimmermann, com Jade Coker, com Hanani Glaser, com a família de Hanani Glaser, que foi brutalmente assassinado no ataque do dia 7 de outubro, com a, com a família da Karen, que foi brutalmente assassinada no ataque do dia 7 de outubro, com a família da Bruna, que foi brutalmente assassinada no dia 7 de outubro. E realmente o governo não foi mobilizado e simplesmente nós sentimos que esqueceram da gente. Então eu estou aqui hoje sentada com o ministro para poder mostrar um outro lado da história, poder mostrar a importância de espalhar as notícias de uma maneira correta, de mostrar como sim Israel tenta proteger os cidadãos e como sim Israel faz de tudo para que não tenham casualidades de civis.